ar com mais um Pode Prosear. Hoje a gente vai falar sobre vida. Na verdade, sobre doar amor, sobre doação de órgãos, que automaticamente, consequentemente, isso ajuda a gerar vidas, né? A manter vidas. E quem vai falar comigo aqui é a Catiúcia Freitas, que é gerente da Central de Transplantes da Secretaria Estadual de Saúde, que está conosco. Catiúcia, obrigada pela participação. É isso, né? É a gente falar sobre vida, sobre manter vidas com um simples gesto de doação de órgãos, né? Exatamente. Quando a gente fala de doação, a gente fala de vida. É lógico que as pessoas, às vezes, é um assunto que as pessoas não querem abordar por se pensar na morte, né? Só acontece ali após a morte, mas é algo que você pode deixar. É um legado que você pode deixar e é uma situação que qualquer um de nós podemos estar, né? A gente não sabe se amanhã ou depois qualquer um de nós podemos estar aí na lista de transplante. E pensar, né, que às vezes é o que pode salvar a sua vida, pode salvar a vida do seu pai, da sua mãe, dos seus filhos, por exemplo, é simplesmente alguém permitir a doação de órgãos de uma pessoa que já se foi, né, Catiúcia? Exatamente. Por que você acha, você que está ali dentro, né, como gerente da Central de Transplantes, por que você acha que há ainda tanta resistência na doação de órgãos no Brasil? Eu acho que tem muita desinformação. E junto com a desinformação, a gente precisa também que essas famílias sejam acolhidas dentro da unidade hospitalar de forma a compreender esse processo. É muito difícil entender que o coração está batendo e a pessoa está morta. Então, quando essas etapas da comunicação são cumpridas dentro do hospital, de forma que a família compreende que o coração só bate porque existem aparelhos, medicações ali que estão fazendo esse coração bater, né, e que o processo de morte encefálica, né, ele realmente é o protocolo de morte encefálica, ele é muito seguro. Então, quando a família tem essa certeza, essa segurança, ela tem mais facilidade em aceitar o processo. Né? Mas eu faço muitas palestras e eu vejo a desinformação. Quando a gente finaliza uma palestra, pergunta no início, quantas pessoas são doadoras de órgãos? Ali 5 vão levantar a mão, numa sala de 100. Mas quando você finaliza, pergunta quantos são, as pessoas mudaram de ideia. Por quê? Porque elas precisam de informação, de conhecer como funciona. Talvez fosse importante a gente ter mais campanhas no país inteiro, né? Sobre a importância disso, sobre como funciona. Essas campanhas, tudo que a gente faz é entrevistas na imprensa, palestras, né, campanhas nos rádios, tudo é importante. A gente tem situações em que a família aceitou porque o parente tinha assistido uma reportagem 5 dias antes. Tem 5 dias que ele assistiu uma reportagem e me disse que queria ser doador de órgãos. E aí a gente entra num outro ponto que é importante a gente situar aqui, porque não basta, por exemplo, eu, Manuela, ser doadora de órgãos, querer ser doadora de órgãos. Se, quando eu não estiver mais aqui, quando eu morrer, se a minha família falar não, a gente não quer, é o que determina. Quem define é a sua família. É a família. É lógico que se você deixar esse desejo manifestado, a família vai querer respeitar. Para sua família, ela vai querer respeitar. É o que a gente tem acompanhado. Dificilmente uma família que sabe que ele queria ser doador, ela vai negar. Uhum. Né? Hoje a nossa recusa em Goiás, ela é de 61%. O Brasil tem uma recusa de 40%. Então você vê que Goiás ainda está acima. Está bem acima, apesar de estar diminuindo, mas ainda é bem alto. É uma questão, às vezes, cultural, né? Da gente trabalhar mais essa questão da morte, essa questão da doação, né, de por que doar, né, e o que é esse processo. A gente ainda está abaixo, ou se a gente fizer uma comparação negativa em relação a todo o país, mas estamos melhorando, como a Catiúcia disse. No ano passado, ano de 2023, a gente teve um aumento, e, na verdade, a gente bateu um recorde que tinha sido do ano de 2018 de tanto doadores de órgão como de transplantes, né, Catiúcia? Nós tivemos o recorde de doação de órgãos, nós tivemos 113 doadores, o número maior que a gente já teve durante esses anos foi de 89, então foi um número a ser comemorado. Que, né, bom. Porque quanto mais pessoas doando, mais transplantes são realizados, e não só em Goiás, porque os órgãos que nós captamos, eles ajudam pessoas que estão na lista de espera de Goiás e do Brasil inteiro. Uhum. Então, a gente, às vezes, vai captar um coração que vai para Brasília, né, que vai para São Paulo, que são os estados que tem uma DF, tem uma logística mais próxima, né, de Goiás. E
a gente pode ajudar pessoas do Brasil inteiro. Foram quantos transplantes? Mais de 830 aqui no estado de Goiás. Isso, exato. Desde 2019, nós não alcançávamos um número similar a esse. Que bacana, isso é bom, isso é boa notícia que a gente traz, né? E esses transplantes, então, não são só dos doadores que nós tivemos aqui no estado, são transplantes de outros órgãos que vieram de outros lugares também. É, nós recebemos de outros estados rins. Uhum. Né? Então, esses somatórios são de doadores nossos, da mesma forma que a gente manda daqui para lá, eles enviam também para nós. Vai depender da compatibilidade, da avaliação de cada doador. Às vezes a nossa equipe vai avaliar, né? Não foi compatível com a equipe dele. Nesse caso, porque primeiro a gente prioriza a lista de Goiás, para depois essa lista ser para fora, para nacional. Entendi, mas isso aqui mostra, se a gente teve um número de doadores de 113, e nós tivemos 830 transplantes, Manuela, mas como é possível esse número? É a multiplicação, gente. É a multiplicação da vida, né? Literalmente. Exato. Porque um doador pode salvar várias vidas. Várias vidas. Então, um doador pode doar coração, pulmão, os dois rins, um vai para cada doador. Olha, né? Isso, pâncreas, gente. Fígado, as duas córneas, um vai para cada receptor. Então, são várias vidas que realmente é a multiplicação, né? Você é multiplicar vidas. É, e eu acho que, assim, deve ser muito difícil para um parente que está ali com um ente querido vivo, né? Com o coração batendo numa máquina e autorizado a ação, sabendo que o coração está batendo. Eu acho que deve ser sofrido demais isso. Mas, quando você pensa que, a partir disso, que já não tem mais o que fazer, essa pessoa vai salvar muitas outras vidas, né? Vai permitir que pais voltem para os seus filhos, que mães voltem para os seus filhos, que crianças voltem para os seus pais e que tenham uma vida próspera. Eu acho que isso é o que motiva as pessoas a autorizarem, né, Catiúcia? É, exatamente. Assim, eu posso falar como enfermeira que participou desses processos dentro da UTI, dentro do centro cirúrgico, conversei com famílias. Realmente não é fácil. Mas o que a gente tem que deixar claro é que a doação de órgãos só ocorre após a confirmação da morte encefálica. E se teve morte encefálica, a pessoa realmente está morta, né? O coração vai continuar batendo por conta de aparelhos. E tem um prazo, né? Para esses aparelhos ficarem também, não tem? É, na verdade, é uma corrida contra o tempo. Então, às vezes, a família pode pedir um tempo. Eu posso responder amanhã? Pode, mas ele tem que ter ciência de que o coração pode parar. Pode parar de bater. Já aconteceu. Então, é um esforço das equipes também de fazer com que aquele coração continue batendo para manter os órgãos viáveis até a captação para o transplante. E quando capta, é uma corrida também contra o tempo. Um coração, por exemplo, ele tem 4 horas para sair daqui de Goiás e estar dentro de outra pessoa. Por isso que a gente mobiliza bombeiro, FAB, né? Toda uma logística para que esse órgão esteja em tempo dentro de outra pessoa. Aqui no estado de Goiás, a gente não faz transplante de coração. Ainda não. Mas a gente capta o coração e manda para outros estados. Exato. E quando uma pessoa precisa de transplante, como a gente mostrou essa semana aqui no Jornalismo da Record, uma menininha de 11, 12 anos, vocês fazem esse intermédio para conseguir um doador e enviar essa pessoa para onde é possível fazer. Verdade, a gente faz o intermédio para enviar esse paciente para um hospital que faz o transplante. No caso dela, ela precisava de um hospital transplantador pediátrico, né, de cardíaco pediátrico, porque só a equipe de lá vai poder inseri-la na lista. Entendi. Então, quando ela estiver lá, ela está lá, né, está sendo acompanhada, sendo preparada para uma possível inserção. Quais são os transplantes que a gente faz aqui em Goiás? Goiás faz transplante de rins, de fígado, de córneas, de medula. É, e nós agora estamos habilitados também para fazer o transplante de pâncreas. Tá. E me diz uma coisa, Catiúcia, outro ponto importante da gente dizer, mas que normalmente isso acontece quando é um caso na família e quando é um caso com quem a gente ama, a gente procura informação, né, gente? Nós temos essa tendência. É, para você doar órgãos, não necessariamente você precisa ter morrido. Você pode ser doador em vida, que tem um nome. Isso, doação inter vivos. Tá. Quais são as doações que a gente pode fazer em vida? Você pode doar um dos seus rins, parte do fígado, né? A medula, que é um tecido, né? Que hoje você faz o cadastro no Hemocentro para ser candidato à doação de medula. E parte do pulmão. O pulmão é mais difícil, que hoje o transplante pulmonar em si é muito complexo. Aqui não faz hoje pulmão, né? Não faz. Tá. São poucos centros no país que fazem o transplante pulmonar. Entendi. E aí, Catiúcia, nesse caso, é para fazer essa doação em vida, precisa de ser para alguém da minha família. Tem que ter um grau de parentesco, pela né? lei, parentes de até 4º grau. Se não for parente, é autorizado após avaliação da compatibilidade, mas tem que ser autorizado, ter uma autorização judicial.
Mas normalmente essa compatibilidade era difícil de acontecer, né? Ela é difícil, né? Porque por isso que nem sempre alguém que está, por exemplo, aguardando um transplante de rim consegue alguém da família para doar. E claro que essas doações que são feitas em vida são doações que garantem, de uma certa maneira, a segurança de quem resolveu doar. A Exatamente, é todo um saúde. cuidado. Assim, o médico vai avaliar. Se ele vê que é um histórico de hipertensão na família, né? Todos têm pressão alta, ele não vai autorizar que aquela pessoa seja uma doadora, porque lá na frente ele Vai pode ter um acontecer problema igual, é. renal e precisar de também entrar na. Entendi. Então, Catiúcia, assim, qual que é a sua recomendação, né? A gente fica tão feliz de mostrar esses números que são vidas, né? Você que está ali dentro, eu acho que você deve ficar. Acho que o doador não sabe, né, para quem ele doou. Não E quem recebe não sabe de quem veio, sabe, mas a normalmente. gente conhece os dois lados. A gente sabe, a gente hoje tem uma psicóloga dentro da central que acompanha as famílias que doaram, né, para elas trazerem esse feedback de como ficou o processo de doação. E nós temos também essas pessoas que receberam. O que a gente sabe é que é muita gratidão, né, de quem recebe. É, você falou da questão de salvar família, né, de salvar. É isso. Quando uma pessoa salva uma pessoa na fila de transplante, na lista de transplante, ela salva a família. Ela salva Inteira, várias inteira. pessoas. Porque, assim, você imagina alguém que, por exemplo, teve que mudar de estado, né, ou alguém que está ali fazendo hemodiálise a quilômetros de distância e que está com a família sofrendo porque sabe que ela depende de um transplante para melhorar a Eu qualidade de costumo vida. sempre trazer exemplos de crianças, porque crianças mexem com a gente, né? Mexe. Crianças estão no início da vida. Então a gente, quando faz aquele peso, né? Você fala, tem uma vida inteira pela frente. Então, assim, e principalmente para quem nos assiste, que é pai e mãe, a gente se comove muito mais. Essa menina, por exemplo, de essa 12 adolescente, anos. 12 anos. Imagina só para essa mãe, gente, que vivia naquela angústia de que a qualquer momento o coração da filha parar de bater, ou que a filha não ia ter uma vida, né, longa e enfim, saudável e tudo. A gente sonha com cada momento da vida dos filhos da gente. A gente sonha com a formatura do pré. A gente sonha com a formatura na faculdade. A gente sonha com um casamento. A gente sonha com sermos avós. E aí, a partir do momento que você tem um filho que tem, às vezes, uma doença grave, né, num órgão que pode ser, né, transplantado. Você pensa assim, meu Deus, será que alguém vai ajudar a minha filha a viver? E eu imagino que essa mãe, esse pai, eles carregam uma gratidão eterna por terem, por terem a oportunidade de ver a filha crescer feliz, crescer saudável, né? Como se ela renascesse, né, Catiúcia? Exatamente. É, nós temos uma criança que sempre está nos acompanhando agora nas palestras. Ele tem 14 anos E ele recebeu o e órgão. ele está na lista de espera Ai, por um ai, ai. coração. Ele é daqui de Goiânia e está na lista de espera em Brasília, né? Mas ele, todas as campanhas que a central tem feito, ele está indo. Eu Mas até a lista estive. ela é nacional ou não? Existe uma lista para cada estado? Ela é nacional, mas regionalizada. Por exemplo, Tá. como a gente faz rins, primeiro para os nossos doadores, para os nossos receptores, para depois ofertar para outros Entendi, receptores. Então, entendi. por exemplo, quem está lá em Brasília geralmente pode receber um coração de Goiás, né? Porque é bem próximo, quase todos os nossos corações ou vão para Brasília ou vão para São Paulo. Entendi. Então, ele sempre está acompanhando, estive na escola dele e uma fala que eu fiz foi o seguinte, que eu gosto de lembrar as pessoas. É um misto sentimento também para a família que está esperando. É, ele não está torcendo para ninguém morrer. As pessoas têm que ter isso, né? Ele não tá, aquela mãe não está torcendo para que alguém, ela está torcendo para que alguém diga sim, porque morrer todos nós Todo dia vamos. a gente tem casos, né? Exatamente, a morte Infelizmente. faz parte, né? O que a gente quer é que as pessoas se conscientizem que você pode ser um doador, você pode transformar e deixar um legado aí de salvar outras vidas. Gente, isso é muito lindo, viu? E é muito importante. Então, assim, a sua recomendação, né, como alguém que tá ali, é para que as pessoas conversem com suas famílias. Exato, conversa. Pode ser na hora do almoço. Eu sei que alguém lá do seu lado vai falar: que assunto é esse, né? Que assunto pesado é Bate na esse, né? madeira. Não, não vamos falar disso. Não, mas vamos falar sim. É, eu vou até citar um caso essa semana. Eu fui renovar minha carteira de motorista e imprimiram para mim lá uma fichinha onde estava escrito: doador não. Eu, isso aqui é doador de quê? Ele, de órgãos. Falei: você sabe que pela lei não tem validade. Não tem. Não Colocar no tem. documento, Não colocar em qualquer tem coisa, não validade. Eu adianta. falei assim: olha, eu sei que você não tem validade, mas muda lá para sim. Porque onde puder estar escrito que Ah, estava eu. escrito não. Não, eu falei: onde puder estar escrito que eu sou doador, eu quero que esteja. Hoje minha família sabe que eu sou doador e que se porventura, né, acontecer e eu puder ser, eu quero doar, eu quero deixar esse legado. É isso que a gente pede para as famílias, para que conversem em casa, deixem esse recado, avise para sua família que você quer ser um doador, né? Quem sabe é esse legado No também que caso você da vai estar doação de deixando. medula, é possível fazer um cadastro, né? E isso, os cadastros são feitos no Hemocentro. Hoje a doação de medula, o cadastro é até 35 anos de idade. Aí você entra num banco de
de dados, onde vai cruzar os dados, analisar a imunogenética para ver se você é compatível com alguém do país ou até fora do país. E aí, no caso da doação de medula, é algo que você pode fazer ainda em vida, né? Exato. Que depende de você. Aí depois realmente vai depender da família, mas a gente fica muito feliz de mostrar e de dar essa notícia de que os números estão aumentando, né? Viva a tecnologia e viva a conscientização das pessoas. É, a gente fica muito feliz, muito orgulhoso. Eu tenho certeza que esse número, se Deus quiser, vai só crescer. Se Deus quiser. Catiúcia, obrigada pelo nosso bate-papo aqui, viu? Eu que agradeço a oportunidade. Esse foi o nosso Pode Prosear de hoje.